bossa nova lá nos Estados Unidos hoje em dia, eles nem chamam mais de bossa nova, é chamado lá de Brazilian Jazz. O jazz, ele dá uma liberdade de expressão muito grande. Olá, esse é o instrumental Sesc Brasil. Um músico apurado na técnica e versátil no repertório. Luiz Paulo Simas é o nosso convidado de hoje. Ele vai do clássico ao popular com a facilidade de quem tem a cabeça aberta para todos os estilos. Luiz Paulo tem formação clássica, mas passou pelo rock and roll e aportou seu barquinho na bossa nova. Thank you.
Paulo, a gente sabe que você começou, não sei se começou exatamente, mas você participou do Vimana, que foi um grupo de rock, assim, que teve Lobão, Rich, tudo isso. Quer dizer, rock and roll, e agora a gente te recebe aqui para fazer apanhei de cavaquinho e tudo isso. Como é que foi essa passagem? Olha, na realidade, eu comecei com música clássica. Da música clássica eu fui para bossa nova primeiro. Uhum. E depois é que eu passei a tocar rock também. Teve um outro grupo de rock antes do Vimana, chamado Módulo 1000, e depois o Vimana. Então eu nunca larguei a bossa nova dentro de mim, e nem nunca larguei a música clássica também. Uhum. Quer dizer, mais ou menos foi uma volta assim, fui e voltei. Legal. Quer dizer, foi um momento de juventude ali do rock and roll. É, como... mas que eu trago comigo ainda, entende? Uhum. Não é uma coisa que eu larguei, não. Quer dizer, e nesse repertório aqui tem alguma coisa de rock and roll? Bom, tem uma música dos Beatles. Muito bom, que é rock and roll clássico, né, de certa forma. Muito bom. Você falou que começou com música erudita. Você começou a tocar piano com que idade? 4. 4 anos? É. Que nem o Nelson Freire. Não? É mesmo? É. Muito bom. E aos 6 eu escrevi minha primeira música. Olha, que coisa. Você já saiu compondo? É, não sei o que deu, fiz uma valsa inteira, escrevi ela inteira. Que bacana. Uma valsa clássica. É. E depois para as valsas brasileiras, como é que chegou? Como é que elas chegaram? Bom, isso é quando eu me mudei para os Estados Unidos, há uns 18 anos atrás, eu comecei a tocar piano, assim, em restaurantes, em bares e tal. E era piano solo, né? Uhum. Então eu tinha que tocar alguma coisa que tivesse a ver com piano, que fosse bom para piano solo. A primeira coisa que eu comecei a tocar foram ragtimes americanos, que na realidade tem uma relação com chorinho, e eu não sabia na época. Aí depois eu comecei a estudar alguns choros de Ernesto Nazaré, e eu vi que tinha a ver com o ragtime americano, né? E o que é que tem a ver? O andamento? Começaram na mesma época. Mais ou menos, assim, por volta de 1900. Scott Joplin lá, Ernesto Nazaré aqui. Então eu comecei a colocar chorinhos no meu repertório de piano, de bares. E deu muito certo. Aí eu fiquei tocando mais, entende, choros. Aí, a partir disso, eu comecei a compor meus chorinhos próprios para piano, gravei um CD de chorinho, depois parti de chorinhos para outra coisa, porque eu não tenho muita paciência de ficar no mesmo estilo muito tempo, não.
de Janeiro para Nova York. A distância geográfica é grande, mas na música os caminhos ficam mais curtos e até se cruzam. Luiz Paulo Simas fez de Nova York casa e escola. Lá ele aproveitou para ver de perto qual é a verdadeira influência da bossa nova na música norte-americana.
você acha que a bossa nova e o jazz realmente conversam? Você acha que são duas gêneros? Ah, muito, gêneros? Claro. Inclusive, quem toca bossa nova lá nos Estados Unidos hoje em dia, eles nem chamam mais de bossa nova. É chamado lá de Brazilian Jazz, né? Jazz brasileiro. Então, quem toca jazz brasileiro tem uma entrada boa nos clubes de jazz americanos também. Ótimo. Eu acho que é o único tipo de música no mundo que consegue entrar nos clubes de jazz sem ser jazz americano, entende? É a música brasileira. Que legal. Você toca em clubes de jazz lá? Toco. Que legal, muito bom. E vai ter jazz também nesse repertório hoje aqui? Tem um acento? Tem um acento de jazz, sim, aqui e ali. Eu vou tocar, na realidade, uma peça que não é jazz moderno, é um jazz bem antigo, de Fats Waller. Na realidade, ele foi o primeiro pianista a considerarem que tocava jazz, né? E é um jazz bem antigo, sabe? Não é ragtime, é depois do ragtime, da época, assim, de 1920, por aí. Quer dizer, um cara que estava conceituando o jazz, conceituando, né? O jazz. E ele toca de uma forma, de um estilo de piano que é chamado stride, que é muito... É difícil, porque as mãos esquerdas vai para o lado e para o outro muito rápido. E eu cismei que queria tocar isso, porque foi uma espécie de desafio que eu gosto muito. Então, coloquei isso no show também. Como é que você sentiu a mudança do Rio de Janeiro para Nova York, assim, em termos de música? Foi bom para você? Te acrescentou musicalmente, profissionalmente? É, musicalmente sim, porque... Bom, no início, só para, assim, contar um pouco da minha vida lá, foi muito difícil, porque eu não tinha
muito como sobreviver, eu ficava fazendo vários tipos de trabalho, não só de música, mas depois isso foi mudando. Eu, hoje em dia, trabalho só com música lá. E Nova York é uma cidade onde tem muito jazz, jazz. E isso, então, começou a fazer parte do meu... É, começou a me influenciar musicalmente muito, entende? Porque o jazz, é, ele dá uma liberdade de expressão muito grande. E você podendo incorporar isso em sua música, enriquece muito o músico, eu acho. Claro. Como compositor. Como compositor, né? Tudo. Eu continuo tocando músicas, mas a minha coisa mais é tocar músicas bem brasileiras e minhas músicas originais, com sabor brasileiro. Mas a linguagem do jazz, ela faz com que você abre o campo de você poder improvisar melhor, entende? Uhum. Abre o campo, abre os horizontes. Thank you.
mundo sonoro de Luiz Paulo Simas recebe sem preconceitos todas as boas influências da música norte-americana. E hoje ele aproveita para demonstrar como foi possível colocar lado a lado o compositor brasileiro Duval Ferreira com Stevie Wonder, tudo em perfeita harmonia. Stevie Wonder porque, bom, eu gosto muito do Stevie Wonder, claro, quem não gosta, mas
Eu percebi que uma das músicas de bossa que eu ia tocar, que é Estamos Aí, do Durval Ferreira, tinha uma certa coisa que ela encaixava bem com o Isn't She Lovely, do Stevie Wonder. Então eu fiz uma combinação das duas, foi isso. Por causa do ritmo? Porque as músicas em si já combinavam, do ritmo, da harmonia, ela já tinha uma certa combinação as duas, e eu consegui encaixar uma na outra, acho que ficou legal. Legal. Tem uma história sua com sintetizadores também, que é bem interessante. Diz que você foi o primeiro cara no Rio de Janeiro a ter um sintetizador. Talvez no Brasil. No Brasil é difícil de eu realmente saber com certeza, mas... Eu fui, ninguém tinha, ninguém conhecia. Eu vi num disco americano, que do Blood, Sweat and Tears, que tinham uns sons de efeitos feitos com uma coisa chamada sintetizador, uns sons de vento, uns sons de... E eu fiquei alucinado com aquilo, que coisa, porque naquela época não tinha sons de efeito, entende? Os sons de efeito eram todos feitos assim, na mão mesmo, e no assobio, né? E então eu achei aquilo fascinante. E eu juntei um dinheiro, e um irmão meu viajou, eu pedi para ele comprar um. Eu peguei o endereço da fábrica e tal. E era uma coisa muito rara, ninguém tinha naquela época. E aí eu trouxe para o Rio e comecei a gravar com todo mundo, porque todo mundo queria colocar aqueles efeitos, claro, né? Eu toquei com Roberto Carlos, toquei com um monte de... Todo mundo queria efeito sintetizador na época. Que legal. Inclusive o Plim Plim da Globo. E tem uma gravação também que é famosa, que é o da mosca do Raul Seixas. Isso, é. O Raul Seixas gravou Eu Sou a Mosca, pusou na sua sopa, e o som da mosca sou eu. Eu fiz o zumbido, zzz, com o sintetizador. Thank you.
Até aqui, Luiz Paulo Simas já deu prova de sua competência nos arranjos e no repertório. Mas ainda faltam algumas joias raras para a gente ouvir. O show deve continuar com mais Luiz Paulo Simas. Thank you.
Você acompanhou aqui mais um Instrumental Sesc Brasil. Não perca o nosso próximo programa. Até lá!